Começamos mais um Sanfonas do Brasil, abraçando este exército do bem que nos dá o prestígio maior da audiência. É impressionante o carinho que é dispensado a todos que compõem o programa Sanfonas do Brasil através da gloriosa TVC. Qualidade no ar, reconhecimento dos talentos. Levar aos lares, a vocês, as famílias que nos assistem, os grandes e verdadeiros talentos do estado do Ceará. É importante também falar que este garimpo semanal é feito com um carinho muito grande. Eu, em todos os momentos, observo quanto o Ceará brilha para o Brasil com seus músicos, com seus artistas, com figuras que muitas vezes, detentoras de uma simplicidade e humildade franciscana, aí é que são grandes, porque têm verdadeiramente talentos. Quem eu trago hoje ao Sanfonas do Brasil é uma figura que eu tenho verdadeira veneração. É um amigo, um irmão que a vida me deu. É um sanfoneiro que é querido nos quatro cantos do Nordeste. É uma figura que, em especial, no estado do Ceará, mora no coração dos cearenses e já por muitas vezes esta benquerência foi demonstrada no transcorrer de sua vida. Ele que é de Redenção, nasceu lá na Faísca, aquele distrito maravilhoso. Ele que, para mim, é a melhor voz tocando sanfona que nós temos hoje no Brasil ao lado de Flávio José. Ele que tem um timbre com sua voz e o remeleixo da sua sanfona é único. Eu trago esta figura que eu sou fã de carteirinha, que todos nós somos fãs, e recebo com uma forte salva de palmas o nosso queridíssimo Dedinho Gouveia. Seja muito bem-vindo, meu querido. Prazer enorme estar aqui na TVC. Vocês que são fãs de carteirinha desse programa maravilhoso, que é audiência total em todo o Brasil. Exatamente. Sanfonas do Brasil. Do Brasil, já está dizendo. Sanfonas do Brasil. Então, Adolfo, é um prazer estar aqui novamente. Dedinho, você sabe que você é meu irmão. Você é uma figura que eu quero muito bem. Nós já estivemos em muitos projetos juntos. O Dedinho, que foi também um dos grandes momentos da televisão cearense, com sanfona, no programa dele, com uma outra estrutura, mas trazendo o talento dele à frente, com esse bom humor, com essa forma toda irreverente de se comunicar. Eu sou fã deste cidadão e eu queria que antes de nós continuarmos o nosso bate-papo, você já nos brindasse com uma música bem bonita. Dedinho Gouveia, sua voz e sua sanfona brilhando para o Brasil. Vamos lá, vamos dar sua vozinha, né? Vozinha sempre é bom, né? Sempre. Você diz que eu não presto, que sou o resto de amor que ninguém quer. E qualquer dia vai me dar um fora, vai me mandar embora, me chutar de pé. Mas quando anoitece você me procura, com tanta ternura pega me beijar. E eu fico tonto com tanta loucura, que deito na cama e você vai me dar amor até o dia clarear. Amor até o dia clarear. Até o dia clarear. Amor esse que de dia manda embora e de noite chora pedindo pra ficar. De dia me detesta, acaba logo a festa e diz que nada presta, mas de noite vai me dar amor. Amor até o dia clarear. Amor até o dia clarear. Você diz que eu não presto, e sou o resto de amor que ninguém quer. E qualquer dia vai me dar um fora, vai me mandar embora, me chutar de pé. Mas quando anoitece você me procura, com tanta ternura pra me beijar. E eu fico tonto com tanta loucura, me deito na cama e você vai me dar
amor até o dia clarear, amor até o dia clarear. E amor é que Tetinha manda embora, menina te chora, pedindo pra ficar. Tetinha me detesta, acaba logo a festa e diz que nada festa, mas de noite vai me dar amor, amor até o dia clarear, amor até o dia clarear. Amor até o dia clarear, amor até o dia clarear. É bom demais. Que maravilha, que maravilha. Olha, Dedinho, nós estávamos com saudade danada de escutar a sua sanfona, de escutar o seu acordeon. Você é um patrimônio do Ceará. Cantando, a voz é única, tocando acordeon também é um estilo único. Como foi que começou, Dedinho, esta paixão à sanfona? Ô, meu Rodolfo, a minha história é um pouco alegre, dramática. Tem muita coisa para contar na minha vida. Eu comecei com 10 anos de idade, fui criado com minha avó. E, para você ter uma ideia, o papai vendeu 3 sanfonas do Dedinho Gouveia. Minha avó comprava, ele vendia. Comprava, ele vendia. Ele não... Parece que tinha... Não quero que você toque sanfona. Mas aí, graças a Deus... E se ele fazia terceira, por zelo? Ele é fazia por zelo e por desconhecimento, que talvez pensasse que a música fosse algo que trouxesse a você... algum mal-estar, mas o tempo é o senhor soberano de tudo. Com certeza. Papai, hoje você, hoje papai, ele onde estiver, sabe que você é um patrimônio do Ceará. O papai é uma figura tão maravilhosa, era, que Deus o tenha, que ainda hoje, ainda essa semana, hoje é domingo, né? Exatamente. Mas essa semana passada eu peguei um mototáxi, eu fui deixar meu carro para fazer uma revisão, aí esperei um táxi, não apareceu, e eu vou nesse mototáxi mesmo, eu. De mototáxi. Um dia desse aí, eu fui pegar um mototáxi, mas rapaz, não aguentou não a moto. Aí ele chegou pra mim e falou, começou a falar as piadas que o papai contava, aquilo me arrepiei todinho. É... Papai chega, como era a bacana que ele falava? Sarrabo e banho panelado. Papai fala, o que é que você traga aí, seu Florentino? O senhor traz o que? Sarrabo e panelado de banho. Era tudo, né? É um espetáculo. Então, tinha, é legal demais. Então fui com minha avó e aí... Eu, graças a Deus, a gente começamos a trabalhar de novo, né? 10 anos, eu junto com meu irmão Bacurau, com o meu irmão Raimundo, nós três era o trio. Aí foi, começou a aparecer a escadinha, já apareceu até o Iago Gouveia. Um filho esse do talento, dele, né? Aí estamos aí, graças a Deus, na estrada há 40 anos de história. 40, aqui para falar para vocês que é 40 anos de história. A minha vida é maravilhosa, estou tranquilo, tá? A gente... Já passei por diversas coisas, de assalto e outras coisas mais, mas... Mas sempre inteiro, Deus, né? Edinho, quando eu falei aqui no começo do programa que o bem-querer das pessoas é demonstrado a você em diversas circunstâncias da sua vida, é isso. Você o maior patrimônio que você tem na sua vida, eu vou lhe dizer, é ser querido por todos. Isso obrigado. É muito bacana. E para você retribuir este bem que todo mundo lhe quer, nos brinde com esta sanfona e com esta voz... Eu quero agora só um samba de gafieira, porque o Chico do Cavaqueiro, ele chora logo, se lembra das dificuldades anteriores, né? Então nos brinde agora, Dedinho Gouveia, um samba de gafieira pro coro cantar. Não diga mais que me ama, pra não me mata de dor. Já me jogasse na lama, pra que bebida se bebes tu? Não diga mais que me ama, deixa eu me seguir a ele. Quero embriagar só a mim mesmo. Quando precisares de um pão te servirei. Quando precisares de abrigo eu te darei. Só não quero é que faças mais judiação, pra não magoar meu coração. Não diga.
diga mais que me ama, pra não me matar de dor. Pra me jogar na lama, pra que bebida se vê, vai pra curar. Não diga mais que me ama, deixa eu me seguir a reto. Quero embriagar sou a mim, quando precisares de um pão te servirei, quando precisares de abrigo eu te darei. Só não quero é que faças mais judiação, pra não magoar meu coração. Que beleza, que beleza. Olha, Dedinho, quero abraçar o meu querido Alves Pernambucano, ao Lauro da Telha, lá em Aquiraz, onde da Galinha Caipira, essa figura maravilhosa, ao Oscar Brasileiro, lá na Telha, em Aquiraz, a Luizinha dos Correios, ao Antônio Raimundo, a Amanda, a Bia Braga e ao Luiz Alberto, lá na Loja Lacoste, na Aldeota, e dizer que este programa é isso, é o bom gosto, é o reconhecimento dos grandes e verdadeiros talentos, é levar aos lares respeito, levar aos lares a boa música, a música que agrega, a música que enche os corações de alegria através desta emissora maravilhosa, gloriosa, TV Ceará. Voltamos já já com mais Dedinho Gouveia, com sua sanfona, com sua voz. Voltamos já já com mais sanfonas do Brasil. Sanfonas do Brasil, apoio cultural Unimed Ceará, especial e melhor para você. Fone 85-3453-7711. Cerâmica Tavares, onde o milheiro é mil. PR-116, quilômetro 26, telefone 3377-1262. Madeireira Itaipu, telefone 4006-0400, Rua Germando Franque, 935, Parangaba. Centro do Tijolo, 3276-2009, Avenida Washington Soares, 8243, Messejana. Isanfel, ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Sanfonas do Brasil, apoio cultural Unimed Ceará, especial e melhor para você. Fone 85-3453-7711. Cerâmica Tavares, onde o milheiro é mil. PR-116, quilômetro 26, telefone 3377-1262. Madeireira Itaipu, telefone 4006-0400, Rua Germando Franque, 935, Parangaba. Centro do Tijolo, 3276-2009, Avenida Washington Soares, 8243, Messejana. Isanfel, ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Estamos de volta com mais Sanfonas do Brasil e nós vamos conferir agora este quadro maravilhoso que traz as imagens dos grandes e talentosos artistas da sanfona no Brasil. Confiram Curiosidades da Sanfona. Thank you.
tocando teu corpo e beijando você. Essas imagens deixam os nossos corações assim repletos de alegria e fazem aquele curativo na ferida da saudade. E matando a saudade deste sanfoneiro maravilhoso, nós recebemos hoje ele, nosso queridíssimo Dedinho Gouveia. Olha, rapaz, Dedinho, você aqui do Sanfonas, trazendo este grupo maravilhoso seu, que é parte da sua banda, é para nós assim uma alegria, porque você sabe o bem que nós lhe queremos. Você cada vez mais jovial, mais elegante, tá mais magro, viu? Francisco também, do Cavaquinho, melhorou muito. Ele que tá com 49 anos de idade, mas não aparenta, né? Já tá bem conservado. Então, meu querido Dedinho, você traz aí este sanfoneiro maravilhoso, nosso querido Denilson. Filma ali o Denilson. O Denilson é um grande músico que toca com o Dedinho, fazendo aí os trabalhos, as gravações, e esse caba do bem. Eu quero agora que você mostre. Eu fiz questão que o Denilson tocasse para mostrar também o talento dele. Eu quero que você cante aí, Dedinho, em homenagem aos casais apaixonados, aos corações cheios de amor que assistem os Sanfonas do Brasil. Quero um samba daquele para a poeira fazer um 8, 3:30 da manhã, o Chico pendurado no muro da casa de forró. Vamos lá. Simbora. Fazer um sambinha que eu também gravei, regravei no meu DVD, recordando o passado. Com essa orquestra aí, eu vou até pro céu. Bora, Simbora. Quando te encontrei, passavas fome, não tinha lá e os homens até fugiam de ti. Troquei por agasalhos teu farrapo, substituí teus trapos por tecido de Ocantins. Estás pagando bem que te fiz, tentando me fazer mal. Na lei da vida, tudo isso é natural. Esquece que cuidei da tua vida, foi tão mal agradecida, e a subida te envaideceu. E a recompensa por tratar-te como dama, queres salpicar de lama esse lar que te acolheu. Mas eu guardei os teus farrapos e antaros, mostrarei para os seus casos a sua origem de mulher. Já que agora está tão solicitada, por favor não diga nada, pode ir quando quiser. Mas eu guardei os teus farrapos e antários, mostrarei para os seus casos a sua origem de mulher. Já que agora está tão solicitada, por favor, não diga nada, pode ir quando quiser. Meu sanfoneiro Denis! Oh! Isso é bom demais, menino! Sanfonas do Brasil! Quando te encontrei, passavas fome, não tinha lá e os homens até fugiam de ti. Troquei por agasalhos teus farrapos, substituí teus trapos por tecido de Ocantins. Estás pagando bem que te fiz, tentando me fazer mal. Na lei da vida, tudo isso é natural. Esquece que eu cuidei da tua vida, foi tão mal agradecida, e a subida te envaideceu. E a recompensa por tratar-te como dama, queres salpicar de lama esse lar que te acolheu. Mas eu guardei
contei os teus farrapos de antares. Mostrarei para os teus casos a tua origem de mulher. Já que agora está tão solicitada, por favor, não diga nada, pode ir quando quiser. Mas eu guardei os teus farrapos de antares. Mostrarei para os seus casos a sua origem de mulher. Já que agora está tão solicitada, por favor, não diga nada, pode ir quando quiser. Oh! Isso é bom demais, menino! Que beleza, que beleza! Eu quero abraçar agora de forma muito especial a maior madeireira do Brasil, a madeireira Itaipu, ali na rua Germano Frank, 935, bem pertinho do terminal da Parangaba, atendendo pelo fone 4006-0400, ar-condicionado em todos os pavimentos, estacionamento subterrâneo, uma ótima localização, grandes produtos e um atendimento especialíssimo com o nosso querido Fenelon Pai, seu filho Fenelon e Dona Eponine. Também como a maior cerâmica do Brasil, onde o milheiro é mil. BR-116, quilômetro 26, pelo fone 3377-1262, com o nosso queridíssimo, essa figura do nosso coração, nosso grande Lorival Tavares, Marquinhos Tavares, Dona Rose, essa família maravilhosa. Cerâmica Tavares, onde o milheiro é mil. E falando em mil, você é nota mil. Escutando sua voz, Dedinho, faz a gente lembrar dos grandes nomes do acordeon que cantaram também muito bem, como Lindu, o imortal extraordinário Luiz Gonzaga, o grande Dominguinhos, essas figuras que não constam mais a presença física conosco, mas a sua música está conosco em nossos corações. Hoje nós temos você, temos Flávio José e alguns outros grandes talentos que, além de tocar, cantam muito bem. Claro que com timbres vocais diferentes, mas se expressando da melhor forma possível. Como foi, Dedinho, que você começou a benquerência ao canto? Porque você tocava acordeon. Em que momento você disse, agora eu tenho que cantar? Diga essa história aí tão bonita. Depois que eu sofri esse assalto, né? Eu sofri um assalto que levei um tiro na mão. E aí, graças a Deus está tudo bem. E comecei a cantar. Foi aí onde despertou a história do Dedinho Gouveia com o microfone. Que eu passei mais ou menos uns 30 dias, não lembro. Se recuperando. Se recuperando e cantando, só cantando, com o braço na tipóia cantando. Aí quando eu digo, por aqui é melhor, por aqui é mais maneiro. Né? Aí quando eu fiquei... Hoje você reveza bom, no show, não é verdade? A sanfona com os demais músicos. Agora, Dedinho, nos brinde aí com um forró, com um samba, com um choro. Esse sanfoneiro tão querido, Dedinho Gouveia, vamos lá. Lindo, trio nordestino. Vai, o xilirique, puxa o forró. Puxa o forró. Trio nordestino, vamos. Foi no maior forró, pelo que eu vi dizer, é na Prata ainda, você pode crer. O maior forró, pelo que eu vi dizer, é na Prata ainda, você pode crer. Desde a noite o forró já tava em pé, toponeira, meu tapone, seu tempo chega a mulher. Desde o café, fumo de feijão no bar, com minha leva de chuva, escuto o chinelo chiar. É xirilique, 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 da poeira levantar. É xirilique, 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 tendo pipa um repique, cabra no sapo bazar. Por que, menino? Oi! É bom demais! Traz um pipa um repique, cabra no sapo bazar. Poxa, meu safão! É forró pra mais de mil!
sanfona do Brasil. Foi no maior forró, pelo que eu vi dizer, é na Prata, ainda você pode crer. O maior forró, pelo que eu vi dizer, é na Prata, ainda você pode crer. Desde da noite o forró já tava em pé, na bandeira da tua conta só tem peixe e mulher. Desde o café, bom de feijão no bar, vaminha levanta e que eu me escuto o chinelo chiar. É xirinique, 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 da poeira levantar. É xirinique, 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 da tripipé o repique, cabra não sabe o que dar. Ei! Bora, Rodolfo! Ha! É xirinique, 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 da tripipé o repique, cabra não sabe o que dar. Ei! Come on! Mas menino, num forrozinho desse, a gente amanhece o dia. Tá vendo mais um? Puxa, Denise, pô! Martinho Nordestino! É bom demais! Puxa, menino! Toda festa de embalo, eu quero ver forró. Vou dançar forró, vou me balançar. Dançar agarradinho, rostinho com rostinho. Dedinho seu carinho, quero ouvir mulher pungar. Vou dançar forró, vou me balançar. Dançar agarradinho, rostinho com rostinho. Dedinho seu carinho, quero ver. Quando toca forró, todo mundo quer dançar. Todo mundo se sacode, mundo manda colejar. Forró é da pesada, ninguém quer ficar parado. Bate bota na pala, dia dia, forró pesado. Forró pesado, forró pesado, a moça da cia sanha, ninguém quer ficar parado. Poxa, Dele! Isso aqui é forró, menino! Poxa, Rodolfo, poxa! Poxa, mais Rodolfo, vai! Que maravilha, Dedinho. Os seus shows hoje, eles estão ocorrendo por todo o Brasil de uma maneira assim muito interessante, porque o público requisita sua presença. E hoje isso é visto aqui neste programa. O Dedinho como acordeonista, o Dedinho Gouveia como cantor, trazendo alegria para os nossos corações, deixando a semana muito melhor, com uma boa sanfona e com uma boa música. Voltamos já já com mais sanfonas do Brasil. Programa Sanfonas do Brasil. Apoio Cultural Unimed Ceará. Especial e melhor para você. Fone 85-3453-7711. Cerâmica Tavares. Onde o milheiro é mil. PR 116, quilômetro 26, telefone 3377-1262. Madeireira Itaipu, telefone 4006-0400, rua Germando Franque, 935, Parangaba. Centro do Tijolo, 3276-2009, Avenida Washington Soares, 8243, Messejana. Isanfel, ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Programa Sanfonas do Brasil. Apoio Cultural Unimed Ceará, especial e melhor para você. Fone 85-3453-7711. Cerâmica Tavares, onde o milheiro é mil. PR 116, quilômetro 26, telefone 3377-1262. Madeireira Itaipu.
Telefone 4006-0400, Rua Germando Franque, 935, Parangaba. Centro do Tijolo, 3276-2009, Avenida Washington Soares, 8243, Messejana. Isanfel, ferro para construção e serralheria. Soluções e inovações em cortes, plasma e oxicorte. Estamos de volta com mais Sanfona do Brasil, recebendo nesta oportunidade nosso queridíssimo Dedinho Gouveia, matando a saudade desse sanfoneiro tão querido. Dedinho, quais são os seus projetos para 2015? O que é que você pretende? Você vai estar gravando um novo CD, um novo DVD? Quais são os seus projetos? Estou gravando um CD agora, Dedinho Gouveia 40 anos. Estou gravando Dedinho Gouveia 40 anos. Eu estou fazendo um apanhado, estou balançando ali as músicas que eu já fiz também, que eu sou compositor também, e tenho muitas músicas. São quantos discos, Dedinho, na sua carreira? Não dá para lembrar, não. DVD eu sei que eu gravei 6, agora disco mesmo... Mais de 20, eu não cheguei, né? Ao tempo do vinil, né? Gravei 3 discos, e de lá para cá, CD, CD, CD e... Já são mais de 20, com certeza. Eu acho que tem mais de 20 CD gravado aí. Tem muita história, graças a Deus a gente estourou. Eu estourei com muita música. Eu fui um cantor, eu sou um cantor que fiz as minhas obras e elas estouraram no Brasil. Muitas bandas tocaram, que ainda hoje tocam. O pessoal pede demais e... Mas, meu querido Dedinho, eu queria que agora você nos lembrasse a participação do Valdir Soriano naquele seu DVD histórico. Eu queria que você desse um palhinho de uma das músicas que o Valdir que gravou com você. Uma dessas aqui foi uma música muito pedida pelo público, muito dançante, por sinal, um bolero muito gostoso. Puxa aí, meu sanfoneiro, vai! Quem és tu para querer manchar meu nome? Quem és tu que fui eu que matou tua fome? Quem és tu? Não é ninguém, não é nada. Quando eu te conheci, andava pelas ruas, sempre desprezada. Tive pena de te ver no abandono, sem amor e sem guarida, um coração sem dono. Fosse dona do meu lar, eu limpei o seu nome. Quem és tu para manchar meu nome? Quem és tu para manchar meu nome? Que beleza! Que maravilha, o grande Valdir Soriano, não é verdade? Agora, Dedinho, quero agradecer a presença do nosso amigo Denilson. Denilson, seja sempre bem-vindo ao Sanfonas do Brasil. Nós vamos marcar a posteriori um programa para que você venha mostrar cada vez mais o seu talento. E nós vamos agora continuar com o nosso querido Dedinho Gouveia e sua sanfona. Esta figura maravilhosa. Isso mesmo, Dedinho. Agora a sanfona de volta com você. Nós tivemos a participação do nosso queridíssimo Denilson. Rapaz... Estamos aqui com meu filho Iagovia também, né? Vamos já conversar com essas duas figuras maravilhosas. Mas antes, eu quero mais um forró bem bonito com Dedinho Gouveia e seu acordeon. A barca! Dizem que Rosinha gosta muito de dançar, não pode ver um forró, ela logo quer entrar. A gente interessa de não deixar de reparar, toma do chinelo dela que é danado pra chiar. Chinelo, olha o chinelo dela, olha o chinelo dela, olha o chinelo, olha o chinelo dela, toma do chinelo dela que é danado pra chiar. Olha o chinelo Bacurau, olha o chinelo.
já de madrugada, batendo no fim do forró, todo mundo já cansado, rocinha dançando só, o povo admirado, fazendo aquela rocinha, tapando a mão no chiado de chinelo. Olha o chinelo dela, olha o chinelo dela, chinelo, olha o chinelo dela, olha o chinelo dela, que é danado. Olha o chinelo, olha o chinelo, olha o chinelo, olha o chinelo dela, que é danado. Olha todo pé rapado, quer dançar com meu amor. Que beleza, que beleza. Eu quero abraçar de forma muito especial a Unimed Ceará, especial e melhor para todos nós. Unimed Ceará atendendo pelo fone 3453-7711 com o nosso queridíssimo doutor Darival Bringel de Olinda. Quero abraçar também a Isanfel com o nosso queridíssimo Celinho. Lá você faz de um pente uma sanfona de aço. Essas figuras maravilhosas, também como ao Centro do Tijolo, ali na Avenida Washington Soares, atendendo pelo fone 3276-2009, com todos os equipamentos para a sua construção e com um atendimento especialíssimo com aquele anjo, a nossa querida Cristiane Mota, Dona Dulce, seu Joaquim Mota, figuras maravilhosas que dão apoio aos sanfonas do Brasil. Agora, Dedinho, nós temos ali duas figuras maravilhosas, que é o nosso querido Bacurau. Filma ali o Bacurau. Essa figura... Essa figura que é um irmão que nós temos, músico, irmão do Dedinho Gouveia. E temos ali esse talento que hoje está tocando triângulo, que é o nosso queridíssimo Iago Gouveia, que é filho do Dedinho. Iago, que hoje está trabalhando ao lado do seu pai, graças a Deus, com seu acordeão e sua voz, vai estar vindo agora em outubro ao Sanfonas do Brasil. E abraçar também ao Raimundo, que não pôde estar aqui hoje, que é seu outro irmão. Agora eu quero escutar o seguinte, o Zabumba e o Triângulo aí, a sanfona, só os três, você cantando o forró, um trechinho aí, o Zabumba e o Triângulo comendo no centro. O forró daqui é melhor do que o seu, o sanfoneiro é muito melhor. A moreninha na noite inteira, a brincadeira levanta pó. É animado, ninguém cochila, liga a batina pra dançar. Na entrada tá escrito, é proibido cochilar, é proibido cochilar, é proibido cochilar. A poeira sobe, sua desce, a gente vê o sol raiar. O sanfoneiro padece, mas não pode reclamar. Tá ganhando dinheiro, é pro dinheiro ganhar. Mas ele leu na entrada que é proibido cochilar, é proibido cochilar, é proibido cochilar, cochilar, cochilar. Menor do que o seu sanfoneiro é muito melhor. As moreninhas na noite inteira, a brincadeira é botar pó. É animado, ninguém cochila, já faz fila pra dançar. Na entrada tá escrito, é proibido cochilar, é proibido cochilar, é proibido cochilar. A poeira sobe, sua terra, a gente vê o sol raiar. Sanfoneiro padece, mas não pode reclamar. Tá ganhando dinheiro,
é pro dinheiro ganhar. Mas dele na entrada, que é proibido cochilar, é proibido cochilar, é proibido cochilar, é proibido cochilar. Fala, sordô! É proibido cochilar. Puxa, Rodolfo, agora! Agora, Dedinho, de todas essas músicas que você gravou, do forró, do xot, do samba de gafieira, o que é que o seu público mais gosta? Porque o seu show é uma salada musical. Você canta do xot ao carnaval, do samba de gafieira, a valsa, se for necessário. Com certeza. Então, o que é que você observa? O seu público, ele tem amparo por todo esse repertório? Tem aquele momento que as pessoas vibram mais, nos diga aí. É toda coisa boa que o pessoal vibra, né, com o sucesso do Daninho, o sucesso passado. E, por sinal, eu estou gravando agora, cada CD que eu estou fazendo agora, eu coloco um baú. O sistema do baú é aqueles forró que estourado, Daninho ouvir, eu faço um baú. Eu fiz o baú 1, fiz o 2, fiz o 3, estou já projetando o 4 baú, o 4, né? Para poder ficar um baú dançante, tipo aquele popurrí, né? Aquelas músicas. Eu canto só uma estrofe, já passo para outra, passo para outra, assim. Assim vai. É uma salada musical, como você falou, porque o Daninho Gouveia hoje é uma referência da salada musical mesmo. Eu vou para a Bahia, a gente agrada. Eu vou para o Rio Grande do Norte, a gente agrada demais. Vou para Rio de Janeiro, a gente agrada demais. É, então, a gente onde passa, graças a Deus, tocando esse forró. Dedinho, pois eu quero que você mostre isso agora para o público. Cante um arrasta-pé junino aí pro público do Sanfonas do Brasil. Vamos lá! Ontem eu sonhei que estava em Moscou, dançando no pagode russo, numa boate em Costa Cor. Vamos lá! Passia até o frevo, naquele cai ou não cai. Passia até o frevo, naquele vai ou não vai. Vem cá coçar, coça que coça agora. A dança do coçado não deixa coçado fora. Vem cá coçar, coça que coça agora. A dança do coçado não deixa coçado fora. Sonhei que estava em Moscou, dançando no pagode, na boate em Costa Cor. É, parecia até um frevo, naquele caiu, não cai. Parecia até um frevo, naquele vai, não vai. Parecia até um frevo, naquele cai. Vem cá coçar, coça, coça agora. Tanta do coçado, não deixa coçado fora. Entra a coçar, coça que coça agora. A tanta do coçado, não deixa coçado fora. Eu fiquei tão triste, eu fiquei tão triste naquele São João. Porque você não veio alegrar meu coração. Fiz uma fogueira e a noite inteira esperei você. E amor fingido, coração ferido pro meu bem querer. E amor fingido, coração ferido pro meu bem querer. E agora minha princesa manda embora, porque chegou bem na hora, meu amor chegou. Vamos embora, vamos na com Santo Antônio, acertar o matrimônio que São João mandou.
tanta fogueira, nem tanto balão, nem tanta brincadeira, todo mundo no terreiro fazendo adivinhação. Eu só jogo não, eu só jogo não, eu não tenho alegria. Só porque não vem, só porque não vem, quem tanto eu queria. Só porque não vem, só porque não vem, quem tanto eu queria. Tornei da faca, do tronco da bananeira, não gostei da brincadeira, tanto dói me calou. Saí correndo na papeira da fogueira, e meu rosto na batia, quase derramou. A Roca Bacurau! Que beleza, que maravilha! Ô, Dedinho, é uma alegria receber, mas eu quero avisar que o nosso querido Nazareno, ele está aqui diante de uma campanha muito bonita que é arrecadando brinquedos novos e usados para serem doados no Lar Menino Jesus e no Hospital Alberto Seibe até o dia 4 de outubro. Você, se tiver esses brinquedos, por favor, traga e entregue aqui ao nosso querido Nazareno na TV Ceará. Será um prazer recebê-los. Agora, Dedinho, eu quero dizer da alegria que é para todos nós recebermos você. Nós estamos chegando ao fim de mais uma edição do programa Sanfonas do Brasil, pedindo as bênçãos de Deus e Nossa Senhora em todos os lares, alegria nos corações, a paz, o perdão, o bem conviver com as pessoas, a paciência. Esta é a receita para uma vida mais doce. E você conosco, Dedinho, nos matou a saudade, porque estava todo mundo aqui perguntando, cadê o nosso querido Dedinho Gouveia, você sempre viajando. Eu quero desejar a você, querido amigo, muita paz, muita saúde, as bênçãos de Deus, de Nossa Senhora em sua vida, e lhe fazer algumas perguntas. O que é a sanfona para o Dedinho Gouveia? Tudo. O que é a família para o Dedinho Gouveia? A família para o Dedinho Gouveia é a alegria que a gente sente de estar perto da família. O que é a música e a carreira para o Dedinho Gouveia? É a minha alegria, porque eu me sinto bem. Deus para o Dedinho Gouveia? Tudo na minha vida é Deus. Maravilha. O programa Sanfonas do Brasil? Esse aqui é bom demais, porque traz tantos talentos para mostrar o seu trabalho nos lares de todo o Brasil. Que maravilha, Dedinho. Um beijo do seu coração, um abraço muito forte ao público. E nós estamos encerrando mais um Sanfonas. Até o próximo domingo, se Deus quiser e nos permitir, com muita paz e saúde, um beijo em todos os corações, alegria, paciência e perdão em todas as famílias e muito mais sanfona para todos nós. É pra mim é pouco, pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. Olha, todo tempo, quanto a ver pra mim é pouco, pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. E quando o fone vai tocando e tá chefendo, vou cantando e voltando, eu tô procurando só. Mas ninguém nota que eu estou lhe paquerando, nosso amor vai aumentando, pra que coisa mais melhor. Todo tempo quanto vem pra mim é pouco, dança com meu beijinho, ô chacoxô. Puxa, Rodolfo, puxa, menino, ah! Pra mim é pouco pra dançar com meu beijinho numa sala de reboco. Todo tempo, quanta vez pra mim é pouco pra dançar
tá com meu benzinho numa sala. Só fico triste quando o dia amanhece. Ai meu Deus, se eu pudesse apagar a separação, pra nós viver igual a nossa chuva, essa monta de macuga, o que é taqueiro não. Olha todo tempo, talvez pra mim é pouco, com meu benzinho numa sala de reboco. É nossa fala do Rodolfo, ha! Mas menino, sanfona do Brasil, a maior audiência de todos os tempos. É.